por dentro o Nico Rosberg, por fora o Hamilton, sobe luz vermelha, não tem muito barulho de motor. Se apagam as luzes, vamos para a largada, Rosberg, Hamilton, eles vão se respeitar, vem para Sandevoto. Olha o Alonso bem lá, o Alonso vem forçando, o Alonso vem brigando, mergulha por dentro do Ricardo, o Alonso vem ganhando uma posição. Alonso ganhou uma posição, tudo bem por aí, Rosberg, Hamilton. O Alonso ganhou a posição, veja só que ele pulou para quarto. Ele conseguiu ultrapassar em cima do Vettel, o Ricardo ficou na frente dele. Mas tudo bem na Sandevoto, aí vamos para a primeira volta. Mas é o seguinte, rivais sim, malucos, longe disso, né? Quem quer estragar a corrida na primeira volta? Ninguém quer estragar a corrida pela volta, foi o Raikkonen, viu, gente? O Raikkonen ali que largou, já tem toque lá atrás, ó. Já tem toque lá atrás. Já tem toque lá atrás do Chilton. Já tem carro parado, já tem carro ficando, já tem forcinha parado por ali. Aí você vai vendo a primeira chicane na primeira volta, o Hamilton vem vindo atrás. Safety car. E já vamos ter pro carro de segurança logo na primeira volta. Por isso que eles estão, eu ia dizer assim, o ritmo tá lento, é que eles já estavam ali na bandeira amarela, já vai entrar o carro de segurança na pista. Deixa eu fazer uma correção aqui. Quem largou bem forçando dessa vez foi Kimi Raikkonen. Ele que pulou da terceira fila e ganhou uma posição. Então Rosberg é o primeiro, Hamilton é o segundo, Raikkonen é o terceiro, Ricardo é o quarto, Alonso o Ricardo é o quinto, o Raikkonen é o quarto, Vettel, Raikkonen, Ricardo, Alonso, Magnussen, Werner. Olha lá, bateu forte. Foi legal mostrar aquela olha a pancada de novo, vista diferente. Ó. É da câmera diferente, de um outro ângulo. Mas olha como foi interessante mostrar. Olha como o Felipe Massa passou ali, não passou um fio de cabelo. O Bottas e o Felipe Massa passaram no bico do carro que rodou. Os dois carros da Williams escaparam um fio de cabelo. O Felipe já é o 13º, também fez uma boa largada. Olha aí o Grosjean já partindo para o boxe, ele deve ter entrado na pancadaria. Mas como foi interessante mostrar aqueles 10 passos no grid, né, Galvão? Para você ver, não cabe, né? Se você fizer uma ultrapassagem arriscada e o piloto da frente não conceder, a coisa vai acabar em batida mesmo. Não cabe o outro carro do lado. Não cabe. E ali foi o Magnussen tentou colocar o carro por dentro e aí não tinha espaço e a gente viu que o Pérez não quis deixar. Muito bem, vamos rever aí a largada. Veja lá, Reginaldo, com bom cuidado aqui. Olha o Raikkonen, o Raikkonen tirou bem, tirou de trás ali, Dudu. Ele tava largando, a posição do Raikkonen era exatamente atrás do Vettel. Ele ganhou do Alonso. É, o Vettel foi, ele ganhou do Alonso e ganhou do Ricardo, ó. E foi esfregando o pneu lá na Sandevoto. Aí, ó, voltamos na câmera do carro do Raikkonen, né? O Alonso veio, ganhou do Alonso. O Ricardo ficou, o Vettel pulou, o Vettel largou bem. Todo esse movimento de braço ali dele, olha só, porque ele tá com. Ele tava com o Ricardo ali do lado dele, com o Vettel do lado dele, aí ele não conseguiu passar o Vettel. Ele teve que respeitar para não bater no guarda-reio do lado de fora. Ele teve que respeitar. Por isso nós temos o Rosberg em primeiro, temos o Hamilton em segundo, o Vettel em terceiro. Um pedaço que deve ser da Sauber. Tem fiscal correndo. Tem fiscal correndo, porque o carro está parado logo ali na frente. Ali, eu vi pelo patrocinador, acertei. Não, o biquinho na frente ali, tinha o patrocinador deles ali. Dava era o único que estava fazendo ultrapassagem, mas o que mostra? Em Mônaco é difícil fazer ultrapassagem e, portanto, uma batida. É difícil fazer graça em Mônaco, né? Você fazendo graça, você acaba achando alguma coisa pelo caminho. E aí ele está com o capacete pintado pelo Romero Brito, pelo artista plástico brasileiro que pintou os capacetes dos dois pilotos da Sauber. Mas olha, um minutinho, por favor. Agora vamos rever. Ele perdeu o carro na freada inteiramente, ó. Perdeu inteiramente o carro na freada, bateu o bico. Já vi essa batida algumas vezes. Esse tipo de batida eu já vi algumas vezes. Você perde o carro, você bate o bico e você vem passageiro. Quebrada inteiramente a suspensão dianteira, você vem passageiro do carro. E olha, não tem mais aquele grande bico, ele está bem mais longe agora e são pedaços plásticos com água dentro. E antes, o Felipe Massa não parou. Olha essa dor ali que quase que complicou. O Rosberg e o Hamilton. O Felipe Massa passou na sexta posição. Olha só, repetindo para você, quase o toque ali.
Ah, e isso aí vai levar multinha e... Você viu o fiscal de boxe, o gesto do fiscal de boxe, ele foi engraçado. Aí vamos aí para mais uma repetição, o que, que pode estar tá acontecendo aí? O Verne, ali atrás, tomando a ultrapassagem do Hülkenberg. O Magnussen, aliás, o Magnussen arriscando. Mas eu não sei se ele pode fazer isso, porque a linha está ali na frente. É, realmente você pode passar antes da última curva, como o Schumacher já fez. Agora vai tocar, agora vai tocar. Mas eu não sei, a gente vai ter que... Estava até agora, mas ainda assim, a melhor volta do Rosberg foi feita com o pneu amarelo, que é o macio. Olha lá o Raikkonen fazendo a ultrapassagem. E acabou perdendo o ponto da freada ali. Você vai ver a repetição, você vai na câmera, não pode. Ele ultrapassou, travou, virou, não conseguiu virar. Atravessa a zebra e ele tem que deixar passar o carro que ele já estava passando. É, só que ele já tinha passado, né? Ele já tinha ultrapassado, né? Ah, mas eu acho que nessa situação o piloto tem que sempre deixar por via das dúvidas, claro que deu ver o Pedro sair ali. Olha, isso aí era pra punição. Aí você vai vendo briga de Marussia com Caterham. É, mas aqui só passa raspando mesmo. É, eu acho bacana, acho até bacana isso. Pegou carona lá. A verdade é que o carro foi tocando, foi empurrando. Não cabia. Deu três toques. Três toques, o Bianchi deu três toques para fazer a ultrapassagem. E você estava certo na... Aí a repetição, Reginaldo, a gente chamava atenção por isso, a repetição do Raikkonen com o Magnussen. E ele foi tocar, eles ficaram parados ali. O Raikkonen tomou prejuízo maior